Olá, eu sou o Carlos, meu nome é Carlos, eu trabalho com conserto e reforma de persianas, tá? Todos os modelos, todas as marcas, tá? Trabalho representando a persianas Luxaflex Hunter Douglas. Durante o vídeo eu vou deixar aqui meu telefone da empresa, tá? Para você que está precisando fazer manutenção nas suas cortinas, nas suas persianas, não ficar mais à procura de alguém que possa consertá-las, que possa reformá-las, que possa lavá-las, tá? Então você já sabe, você que está precisando consertar as suas persianas, ligue para as persianas Arte Decor. Telefone 96774-6266. Com uma novidade agora, você pode mandar a foto da sua cortina pelo WhatsApp, nos informa o defeito e pelo WhatsApp mesmo nós te damos um pré-orçamento. E caso você aprove, nós vamos até a sua residência e no mesmo dia, sem necessidade de tirar sua cortina, levar para a loja, levar para a fábrica, nós consertamos. Nós consertamos sua cortina no seu apartamento mesmo. No mesmo dia e na mesma hora. Tá? Então você já sabe. Precisou consertar, reformar, lavar suas persianas? Ligue Persianas Arte Decor 96774-6266. Serviço feito com garantia de 6 meses, tá? Após o término do conserto, nós damos um recibo e nós damos o certificado de garantia que dura 6 meses, tá bom? Então você já sabe, consertou, escangalhou a cortina, está precisando consertar, está precisando lavar, está precisando reformar, ligue Persianas Arte Decor 96774-6266. Muito obrigado. Que o Criador possa abençoar a todos. Um Feliz Natal, um feliz 2019 para vocês.